Olá, amigos investidores, tudo bem com vocês? Eu espero que você esteja muito bem. Seja muito bem-vindo, sejam muito bem-vindos ao programa No Alvo. Meu nome é Luciano Souza, sou engenheiro mecânico e professor particular de investimentos. Para entrar no grupo fechado, imersões e aulas particulares, entre em contato pelo número na sua tela. Lembrando, todas as análises são de cunho educacional, não devem ser seguidas, replicadas ou tomadas como base, tudo bem? Opere com consciência, serenidade, tranquilidade e embasamento técnico. Então, bora lá pro gráfico. Hoje sem câmera, porque minha câmera resolveu tirar férias hoje, tá? Então é isso aí. Pessoal, falando rapidamente, se você não faz parte do grupo fechado, eu te convido a entrar. Hoje foi aula atrás de aula, tanto do mercado quanto da minha parte. E eu estava explicando agora para o pessoal lá no grupo fechado como é que vai funcionar o robozinho. Para quem não sabe, eu desenvolvi um robô, tá? E esse robô tá aqui, ó, Fibonacci, e ele vem aí com um excelente resultado. Ele começou a operar dia 10 do 8, hoje ele está com R$ 2.736 líquido. Nisso daqui ele já está descontando taxas de corretagem, emolumentos, registro, isso e aquilo, tá? Então isso aqui já é líquido. E o patrimônio inicial que eu coloquei nele foi de R$ 1.000. Hoje, quase 2 meses depois, ele está com 3.736, sendo 2.700 de lucro líquido. Percentual de lucro acima de 60%, número de trades, isso aqui já está na conta real, tá vendo? Ó, modo real, mais de 800 trades, o drawdown máximo de 23%, o fator de lucro 1,20. Então, ele é totalmente autônomo e eu vou disponibilizar isso para quem está no grupo fechado, é pago, obviamente, tá? E vai ser disponibilizado exclusivamente a primeiro momento para quem está no grupo fechado. Daqui uns meses, aí talvez eu disponibilize a público varejo. Mas hoje é somente para quem está no grupo fechado, tá? Então quem quiser ter acesso aí ao robozinho, eu expliquei tudo lá no grupo agora, gerenciamento de risco e tudo mais, entra lá no grupo, tá? E não só por isso, né, pessoal? Eu passo o dia todo no grupo fazendo análise, atrás de análise. Hoje eu falei sobre o dólar, sobre esse triângulo no gráfico diário, que eu vejo que ele tem alvo aqui nesse 316 no gráfico diário, no gráfico de 60. Então, muito bacana, né? Eu passo o dia todo fazendo análise lá. Então, bem legal. Hoje eu saí da opção de RBR com impressionantes 500% de lucro. Tá até aqui, ó. IRBRJ 553. Eu comprei ela a 28 centavos e ela chegou a bater 570%. Simplesmente maravilhoso demais. Eu saí com 500% feliz da vida e muito satisfeito com esse lucro. Então, foi simplesmente sensacional, tá? Então, quem quiser fazer parte aí do grupo fechado, entra lá. Fizemos aí também uma operação de uma opção da Petro. Ela finalizou o dia com 8%, mas chegou a bater 45% só hoje. Foi simplesmente sensacional, tá? Então, maravilha. É isso aí. Valor do grupo fechado, R$ 59,80 mensal. O valor de uma pizza. E uma pizza que gera um aprendizado enorme todos os dias, tá? Pessoal, então vamos falar do mercado? Vamos começar lá pelo mercado lá fora. Por sinal, o S&P já abriu 0,20 para cima. Muita atenção no S&P 500 futuro se ele romper este topinho aqui, porque daí o que que ele faz? Um pivô. Ele faz um pivô, tá? Ele faz um pivô e aí ele poderia projetar já direto lá em 33,21, tá? Então bastante atenção nisso daí. Eu vou até deixar aqui o alarme já de rompimento, ok? Deixar ali o alarme de rompimento e aí ele me avisa aí se o mercado romper essa região, tá? Maravilha, pessoal. Então vamos falar. Nasdaq fechou em 0,50 de alta, Dow Jones 0,20. O dólar fechou em queda de 1,5%, uma queda bastante significativa. Hoje o Google Chrome tá uma porcaria, ele tá lento para burro, né? Não entendo por quê. Eu vou refazer os estudos aqui, tá, pessoal? Que é o seguinte, vamos lá. Vou fazer todos os estudos aqui que não tem preguiça aqui não. Então é o seguinte, ó, nós temos aqui um topo, nós temos aqui um outro topo. Ok? Ok. E aí nós temos este fundo e nós temos esse outro fundo, ok? O que que eu imagino que nós, o que que vai acontecer aqui, pessoal? O mercado ele bateu uma vez aqui, tá? O mercado, tá nós. O mercado bateu uma vez ali. O mercado ele bateu, caramba, que coisa chata. Cadê, gente? Me dá um negocinho aqui. Lasqueira. Tá ali. Então, cadê? Bom, ele bateu uma segunda vez aqui. Aí ele bateu uma terceira vez. Opa.
Ó, aqui. Aí o mercado ele vai e bate de novo. Cadê? Rapaz do céu, tá dificuldade o negócio aqui, né? Aí, tá bom, deixa grande então, tá. Aí ele bateu depois aqui. E aí ele bateu depois aqui. E agora, pessoal, o que que eu vejo aqui? Que o mercado ele pode querer repetir esse padrão. Bateu aqui agora. E eu imagino que o mercado pode querer vir repetir esse padrão, vir batendo aqui. Tá? Será que nós vamos acertar esse movimento? Não sei, tá? Mas é fato que hoje nós temos sim um padrão de topo. Isso aqui se chama uma dark cloud, né? Então, se o mercado perder essa mínima amanhã, um abraço até aqui embaixo, beleza? Beleza. O EWZ subindo 2,67, deixa um sinal de fundo aqui, tá? Chegou a confirmar o pivô, inclusive, beleza? Volume hoje gigantesco demais. E é isso, vamos ver. Vale frisar aqui que no gráfico de 60 ele parece ter dado uma puxada, uma retraída para depois dar outra puxada. O SP500 0,30 de alta, bateu de novo no topo anterior, deixa um spinning top ali. Nasdaq caindo, subindo 0,40, não conseguiu perder o fundo anterior. Dow Jones deixou um baita de um spinning top, mas não agrada tanto assim não, tá? Não agrada tanto assim não. O VIX em queda de 0,24, uma queda muito calma. E o DXY foi lá quase batendo alvo e deu uma boa recuada ao longo do dia, tá? Então o dólar não enfraqueceu só aqui, beleza, Pandão? Enfraqueceu no mundo todo. O ouro ele que chegou a confirmar esse pivô ontem, né? Hoje, aliás, e ele joga lá nesse fundão. Vamos ver se vai. O petróleo em alta de 0,58 e vamos ver como ele se comporta amanhã. Falando agora do nosso mercado, pessoal, o Ibovespa. O Ibovespa ele fez exatamente o que tinha que fazer. Ele deu um engolfo de alta no, na primeira hora, subiu loucamente, veio bater na resistência, não conseguiu e agora recuou. O que que eu vejo para amanhã? O mercado ele tem uma missão: romper 97.954. Rompendo aqui, ele larga esse fundo para trás, ele larga essa resistência para trás e ele já joga lá em 99.300, quiçá 100 mil pontos bola, tá? O que que não pode acontecer, pessoal? O mercado vir perder 95.652. Porque daí, irmão, aí o negócio fica esquisito demais da conta, beleza? Então nós temos esses dois cenários aí. O BOVA 11 em alta de 1,23, exatamente a mesma coisa. E vai chamar atenção, pessoal, que o Ibovespa, ele parou exatamente na média de 200, na média de 9 no gráfico diário, que serve como resistência. Então isso daqui vai ser briga pesada para passar, tá? Então vale chamar atenção nisso. O IFNC subindo impressionante 2,87%, deixando um baita de um engolfo, mas parou na 9. Chama atenção o volume acima da média. E no gráfico de 60 passou da resistência, acionou esse fundo duplo aqui. E esse fundo duplo joga em 974, 9860. O dólar em queda de 1,53. Temos aqui a análise. Está até aqui já marcadinho, ó, o alvo desse movimento. Nós tivemos o pivô, acionou, bateu o primeiro alvo, bateu o segundo alvo. Tem terceiro alvo para bater em 5,449. E depois eu acredito que ele venha buscar esse 376 aqui, justamente no 5,316. Beleza? Vai acontecer? Não sei, mas eu acredito que sim, tá? O índice futuro em alta de 1,43%. 1,43%. Tá? E o que que nós vemos aqui, pessoal? O índice futuro ele deu uma puxada, bateu na média de 9, na média de 200, no gráfico de 600 exatamente como o Ibov. Então o índice aqui ele tem uma missão para amanhã, que é passar desse topo. Tá? O índice ele tem a missão de passar desse topo e ele tem a missão também de não perder este fundo aqui. Ok? Então essas são as duas missões aí do índice. Falando das commodities, pessoal, boi gordo subiu mais um pouco hoje e praticamente cravou, né? 25163 está cravadaço. Olha que movimento louco no gráfico de 60 minutos, né? Meu Deus do céu, foi lá em 248 e voltou. Quem estava de olho nisso aqui fez um caminhão de dinheiro. Milho em queda de 0,40. Isso aqui é um sinal de topo, pessoal? De alguma forma, né? No gráfico de 60 minutos aqui a gente tem o que parece ser um pivô. Um topo, um fundo, um topo no 61,8 de Fibo. O que que vai animar aqui, pessoal? O mercado perder esse fundinho aqui. O mercado já está trabalhando abaixo da média de 20, tá? Então o mercado perdendo isso daqui, o mercado tem espaço para escorregar para 61, 60, quiçá 59,68, beleza? O ouro em queda hoje de 2%,
ancorada na queda lá de fora e também na queda do dólar aqui, dado que o OZ é dolarizado. E a taxa de juros hoje foi espetacular, a gente narrou esse movimento inteiro da taxa de juros lá no grupo fechado, foi lindo demais da conta. E veio parar no topo anterior. Agora a questão, isso aqui é um repique, é só uma correção, ou de fato o mercado vai cumprir esse pivô aqui no gráfico de 60 minutos e vir buscar 4,14 e 4,03? Veremos, tá? De toda forma, a taxa de juros hoje caiu com vontade em toda a curva. Foi bonito de ver. Falando das blue chips, pessoal, Ambev em alta de 1,85, respeitando a média de 20 períodos de novo. No gráfico de 60 foi lá bater o alvo intraday, né? E agora ela deixa aqui para amanhã um pivôzão. E o que, que nós temos que ficar de olho aqui? Ah, Luciano, acionou esse ombro, cabeça ombro? Acionou. Stop de quem vendeu estava onde? Tecnicamente acima desse topo aqui, né? Tanto é que quando o mercado se aproximou daqui, o vendedor saiu socando venda como se não houvesse amanhã. Sempre tem briga, né? Sinal, hoje a gente viu uma defesa de região de stop na Cogna e na B3, que foi uma coisa linda. Até tá aqui, ó, B3, olha que lindo. Olha como quem comprou aqui, ó, pessoal, o mercado rompeu, confirmou. Foi lá no primeiro alvo, recuou. Ela chegou a perfurar, mas não conseguiu fechar em nenhum momento abaixo desse fundo anterior, que era o stop de quem estava comprado. E aí os caras chegaram na violência e entraram comprando como se não houvesse amanhã e o mercado subiu reto 6,23. Coisa linda. E deixou já para amanhã pendurado aqui 60 bola, tá? Banco do Brasil vem em queda hoje, deixa um harami. Deixa um harami no gráfico diário. É, volume bem forte, né? E no gráfico de 60 minutos aqui parece estar se formando um ombro, cabeça, ombro invertido. E o que vai realmente liberar o movimento aí vai ser o eventual rompimento aqui desses 39,2. O Bradesco, pessoal, a leitura é muito similar. Muito bom que ele fechou acima desse canal, inclusive com carinha de pullback, né? Então o que, que eu vejo aqui? Um fundo, um topo, um fundo. Amanhã rompeu essa máxima aqui, é compra, alvo 20,35, 25,9 e lá nos 21. E olha como já tem gente pendurada lá, ó. Tá vendo? Então muito bacana de ver isso aqui acontecer. Intermédica em alta de 1,59, por enquanto um repique normal, no gráfico de 60 ainda nada. Itaúsa subindo 2,60, respeitando a LTA, lembra que eu falei ontem que se a Itaúsa tivesse que respeitar ia ser hoje? E ela acionou o fundo duplo no gráfico de 60 minutos. Itaúsa joga em 9,28, 9,37, beleza? O Itaú subindo 2,45, deixou um lindo candle no gráfico diário, parou na média de 9, mas o volume muito forte. No gráfico de 60 minutos está prontinho aqui o pivô para amanhã, se ele romper este topo aqui. Se ele romper esse topo aqui, beleza? Aí nós temos JBS subindo 0,19, deixou um Harami Cross no gráfico diário. Até procurei a opção dela hoje, mas realmente a liquidez das opções de JBS são uma tranqueira, né? É, mas o fato é que se ela conseguir romper esse topo aqui, vai romper junto a média de 20, joga o mercado em 20,32, 22,53, 22,83, beleza? Lojas Renner subindo 0,47, tá no alvo, né, pessoal? Se eu tivesse a fim do ativo, amanhã rompeu para cima aqui, eu tomo posição, tá? Magazine Luiza, pancadão para cima, ficar de olho amanhã se ela rompe esse topo aqui, porque ela rompendo aqui, o trem vai andar e vai andar forte. Petrobras subindo 0,84, retorno do Jedi, né? Bateu lá no alvo de Fibo, voltou, deixou um harami no gráfico diário, volume muito forte. E para amanhã ela já está esquematizada aqui esse pivôzinho. Se ela romper vai ficar bonitão. Eu tomei a opção de Petro hoje aí, Petri J216, tá? Acho difícil ela dar 500% como a IRBR deu, mas não custa sonhar, né? Tudo certo. Então tá lá, pessoal, rompendo ali, alvo lá no 61 de Fibo do movimento grande, beleza? Beleza. Suzano, em queda de 1,35%, tá vindo, né? Tá com cara que vai romper esse 4482. A Vale em queda de 0,74, bateu lá no 61,8 e veio. Por enquanto, é uma correção? É, tá? Mas bastante atenção aí nesse gráfico de 60, que o ativo tá completamente de lado. Completamente de lado, beleza? VEG. 3% de alta, impressionante a VEG, né? Impressionante. E aquilo, parou na 200 de novo. Será que isso aqui vai ser uma simetria em M que vai jogar ela aqui de volta em 60, 85? É possível. Veremos amanhã, tá? Bom, vamos falar então dos pedidos lá do Telegram. Começando lá pelo Felipe, BBDC. Já falamos, Via Varejo. Via Varejo deixou ali um harami no gráfico diário, né?
volume que não empolga. No gráfico de 60 minutos eu comentei sobre a divergência, né? E o que que eu vejo aqui, pessoal? Que se o mercado fizer esse pivô aqui amanhã, ela rompe junto a essa LTB aqui, ó. Ó, ela rompe junto a essa LTB. E aí o ativo pode dar uma andada legal, né? Pode dar uma andada interessante ali, 1769, 1791, beleza? Maravilha. PTBL tá um triângulo aqui, né? Tá um porre esse papel. Tá um porre. Ó, você tem aqui uma LTB, você tem aqui uma LTA e o papel congestionado. Absolutamente nada para fazer. Sabe o que é nada? Nada. MEAL, IMC. Tá indo, né? Bateu na média de 9 hoje. Como vocês sabem, eu tô tomado no papel aí. E assim, espero eu que ela venha romper essa LTB aqui, para alegria da galera, né? E é isso aí. Vamos ver se ela vem romper, tá? No gráfico de 60 aqui, ela deu um pivôzinho aqui, né? Um topo, fundo, topo. Deixa eu ajustar aqui. Aí ela bateu o primeiro alvo, 351, próximo alvo, 360, depois 374, beleza? Beleza. Que mais? CVC, B3. CVC hoje andou bem, né? Mas bateu na média de 20, capote. E no gráfico de 60, bateu no gráfico de 618 e capote. Por enquanto, bateu na média de 9, deixa ali um 9.2 para amanhã. Vamos ver se ela rompe aí e consegue dar uma guinada para cima. A MAR 3, pedido do Rodrigo. Veio no fundo anterior. Se amanhã ela romper para cima desse martelo aí, vai ficar interessante, tá? Pedido do Felipe, CSMG Copasa. Nada para fazer. O ativo está de lado e no gráfico de 60, se perder esse fundo anterior, projeta na base. Login. No gráfico diário, está ali na região do 15,70, né? Deixou um candle hoje que remete a alguma dúvida, sim. No gráfico de 60, as médias estão se encontrando ali. Dos dois, um. Ou esse papel vai dar uma porrada para baixo para ir buscar 14,65, ou ele vai dar uma porrada para cima para romper logo essa resistência e curtir com a galera, tá? CSNA3, lindo, né? Acionou o pivô, bonitão. Deixou uma bandeirinha pronta aí no gráfico de 60 minutos. Alvo lá, 15,17, toca o baile, beleza? Taza 3, Taurus. Tá vindo na média de 20, acionou 9.1 hoje, é isso aí. Taza 4, como é que ela tá? Veio, olha lá, bateu o alvo, né, meus? É, bateu o alvo. Alvo 1,816, alvo 2,786. Lindo demais. Eternite, Ether 3. Tá brigando ali, né? Acionou 9.2 hoje de compra aí no gráfico diário. Parabéns para quem pegou. Boa demais, tá? Pedido da Cláudia, Marfrig. Luciano, acionou o pivô? Acionou. Mas Luciano, segurou na LTA? Segurou. E aí, o que que faz? O que faz é o seguinte, tudo vai depender do teu gerenciamento. Se você vendeu, teu stop tem que estar lá em 17,40, a parcial 14,37, final 13,42 ou no fundo anterior. E para quem quer comprar, por enquanto não tem setup. Tá? Ah, Luciano, mas se amanhã romper, não mostra recuperação aí nessa LTA? É possível. Possível. Aí é ficar de olho nessa LTB aqui e boa. Beleza? Maravilha. Eu tô com um trava de crédito de Marfrig. Peguei um prêmio espetacular nela. 34 centavos para risco de 11. Foi lindo demais. Período do Marcelo, BRSR6, Banrisul. Eu falei ontem, né, que se eu tivesse afim do ativo, eu começaria a olhar para ele. Hoje o papel me solta uma dessa aí. Espetacular. Cielo. Foi lá brigar de novo naquela resistência e não passou. Cielo também é o mesmo caso daquela outra lá, né? Ou ela vai dar uma porrada para ir buscar logo esse 3,79, ou ela vai dar uma porrada para cima para romper as resistências. Cogna hoje chegou a andar bem, mas deu uma boa recuada no final do pregão, tá? Bom, não conseguiu passar de novo da média de 80, tá se segurando ali naquela LTB que agora serve como suporte. Vamos ver amanhã como é que ela se comporta, né? Maravilha. Que mais? Embraer. Hoje deixa um sinal de fundo, ainda não. Topos e fundos descendentes, tá? Topos e fundos descendentes. Mas no gráfico de 60 aqui parece estar formando um ombro cabeça a ombro, ok? Um ombro cabeça a ombro. Ficar de olho se ela vai conseguir romper esse topinho ali. Que se ela romper, aí ela tem espaço para ir andar na galera. Com alvo lá em 6,48, 6,60. Cara, a Embraer, eu vi um negócio no Twitter que eu achei sensacional. Como é que uma empresa que vende ração, que é o caso da Pets, vale mais do que a Embraer que produz avião, né? Meu Deus do céu.
Petri 4. Só para vocês terem uma ideia, pessoal, fazer uma coisa mais fundamentalista aqui, ó. Status, invest. Mesmo esquema que a gente aprendeu naquela aula, lembra? Pois é, vamos lá. Embraer. Embraer 3. Tá ali. Ó. A Embraer, ela vem numa desvalorização anual aí de 66%, tá? É uma queda monstruosa pro papel. E olha o PVP dela, pessoal, 0,29. Quer dizer que, por exemplo, eu comprei ações da Embraer. Se a empresa vai à falência hoje, ela vai vender todos os patrimônios dela, né? Eu vou receber 70% a mais do que eu tenho de direito pelas ações que eu comprei. Por quê? Porque cada ação que eu tenho vai me dar direito a uma participação do patrimônio líquido da empresa. E hoje a empresa está sendo negociada a 0,30 do patrimônio líquido dela, do valor patrimonial dela, entendeu? Então, você imagina o que é isso? É basicamente você ter uma casa que você paga 100 mil reais, que ela vale 100 mil reais, mas que no mercado estão dando 30. Ou seja, ela está sendo negociada a 30% do valor dela. É o caso da Embraer, que está sendo negociada a 29% do valor dela, entendeu? Então, Luciano, mas ela não tem lucro. É verdade, eu concordo com você que ela não tem lucro, né? Mas pô, a 0,29, a Embraer, aí fica interessante. Para investimento, achei muito interessante, tá? Achei bem interessante. Então é isso aí, beleza? Que mais? Marcelo pediu a Petro, já falamos. Ah, Drogasil, de lado, esse papel não vai e não volta, né? Espera aí. Rail, Rumo. Rumo bateu na 9 e capotou. Deixou um 9.3 armado aí para amanhã, se perder a mínima. Sula 11, quase certo que andou, né? Quase certo. Ah, que coisa linda. Olha lá, bateu no alvo de Fibo. Desde que bateu no alvo lá, ó, papelzinho aí já andou 4%. Bonitão. No gráfico de 60 não chegou a confirmar o pivô, mas também não negou. E agora, o que eu vejo aqui, pessoal? Vamos ver? Bom, nós temos aqui um fundo, um topo, um fundo, né? Dá pra gente interpretar isso porque o fundo não foi mais baixo. Beleza, então se romper ali aquele 41,89, já joga lá em 43,37, 44,32, beleza? Maravilha. Que mais? Pedido do Bruno. Bradesco já falamos, Bebas já falamos, YouTube já falamos, BPAC, BTG Pactual, que tem um ombro, cabeça a ombro no gráfico de 60 minutos, que ainda não acionou. Beleza? Pedido da Cláudia. Suzana e YouTube já falamos. Pedido do Bruno. Moura do B. MDNE3. Moura do B. Ah, que lindo, né? Olha que lindo. Desde que eu comentei aqui desse... spinning top no 261 de Fibo. Confia na Fibo, pai. Faz tempo que eu não falo isso, né? Olha lá, 8% e no gráfico de 60 aqui tá lá no terceiro alvo de Fibo. Espetacular! Foi tudo cantado aqui no canal, hein? 8%, coisa linda, coisa linda. Pedido do Cláudio, IRBR. IRBR deu um pancadão pra cima, né? Eu acredito que ela vem bater essa boca de gap aqui em 7,44, como eu falei, eu me desfiz da posição, no gráfico de 60 ela está bem esticada, está longe das médias já, e vamos esperar aí, né? Alexander, pediu a Embraer, já falamos, CEMIG 4, de lado, nada para fazer por enquanto, Embraer já comentamos e a RBR também, Daniel pediu a Cogna, já falamos, Via Varejo já falamos, BRML3, Harami, no gráfico diário. Se esse papel amanhã rompe R$9,00, eu fico interessado para largar ele aqui em cima, tá? Pedido do Alexandre, já falamos. Pedido do Newton, LocalWeb. LocalWeb vem numa espiral de queda, né? E ficar muito de olho que ela tá beijando essa LTA aqui, ó. Tá? Ela tá beijando essa LTA. Beleza? Então, se perder aqui, o ativo pode vir buscar 54 rapidamente. Suzano já falamos, Pets, falamos dela ainda agora, né? Pets no gráfico diário deixou um martelão aí. No gráfico de 60 bateu no alvo de Fibo no 61 e agora voltou. Temos aqui uma LTB, tá? Fica de olho aí se ela romper essa LTB, pode ficar interessante, tá? Betou, BTOW. Tá respeitando o suporte, né? Sem novidades até aí. No gráfico de 60 deu um trade, bateu no alvo, coisa linda. Azul. Azul tá deixando um PC de compra para amanhã. E no gráfico de 60 tá deixando um espelhamento ali. Na verdade, agora um pivô, né? Agora um pivôzinho. Tá ali, ó. Se romper essa máxima ali, nós temos um pivô de compra.
Tá ali. Tá? Maravilha. ELET 3. Bateu na média, capotou. No gráfico de 60 não rompeu o topo. Meial já falamos, Magalu já falamos. E Rente. É, espera amanhã ela rompendo 57,19 para ir buscar 55,27. Eu estou junto nessa ordem aqui esperando, tá? STBP. STBP, Santos Brasil. Que paulada foi essa? Rapaz do céu, quantos por cento de queda? Caraca, meu. Ô, gente. 7%. Nossa, mãe de Deus. Será que tem FIBA ali, pessoal? Deixa eu ajustar aqui em cima. Pegar exatamente no pivô. Ah, lógico que tem, né? Sempre tem. Topo, fundo, topo, pau. E agora o que é que eu vou fazer, pessoal? Eu vou traçar a LTA do movimento todo, que já foi perdido, obviamente. E agora eu vou traçar a retração desse movimento inteirinho aqui, ó. Tá lá. A 4,14 eu tenho interesse. A 4,14 eu tenho interesse. Beleza? Maravilha. Tem mais pedidos da galera? Dá não. Beleza? Pessoal, não se esqueça de curtir, comentar, participar na área de comentários. Entre lá no grupo aberto, o link está aqui na descrição. Entre no grupo fechado também, se você quiser. E tamo junto, time. Juntos somos mais fortes, firme e forte. Deus no comando, muito esforço da nossa parte. Vamos para cima, beleza? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus. Valeu!